Alguns cardeais e bispos brasileiros fizeram oposição cerrada à ditadura militar que durou 20 anos, como Dom Hélder Câmara, Dom Pedro Casaldáliga, Dom Tomás Balduino, Dom Moacir Greque, Dom José Maria Pires, Dom Ivo Lochaita, Dom Mauro Morelli, Dom Aloísio Lochaita. Em São Paulo, a resistência foi liderada pelo cardeal arcebispo Dom Paulo Evaristo Arnes, um frade franciscano. Coragem, as muitas vidas do cardeal Dom Paulo Evaristo Arnes. Senhor, fazei-me instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Eu lembro então, o Dom Paulo me segurando: calma, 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 menina. Vai com calma. Você tem que ter calma. Dom Paulo é o homem que realizou para mim um arquétipo base da existência humana, que é simultaneamente ser terno e ser vigoroso. Ó mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado. E a democracia, que felizmente veio de volta com muito sacrifício, tem a impressão digital bem nítida de Dom Paulo Evaristo Arnes. Não há mais líderes, não há mais homens nesse país como o senhor foi durante tantos tempos para o povo de São Paulo e do Brasil. E a gente ficou ao lado do povo para a democracia. E custou, mas deu certo, no fim. Deu certo. Eu vou agora, em nome de todos, abraçar o nosso cardeal. Ah. Dom Paulo, o cardeal da periferia. Fazei-me instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver as trevas, que eu leve a luz. Mestre, fazei com que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, e amar que ser amado. 18 anos depois da aposentadoria de Dom Paulo, apenas em dois bairros da capital paulista ainda permanecem algumas heranças da obra deixada pelo cardeal. Uma grande luz que Dom Paulo fez nessa cidade, na igreja de São Paulo, foram as comunidades. E Dom Paulo, que morava num palácio, né? Um palácio, ele vendeu o palácio. Todo esse recurso ele colocou em disponibilidade para a construção de centros comunitários, de capelas nas periferias.
E isso foi um passo muito importante. Com os 5 milhões de dólares da venda do palácio, Dom Paulo comprou 1.200 terrenos e iniciou a Operação Periferia. A Operação Periferia foi uma verdadeira revolução silenciosa. A maior cidade do país assistia o povo, que nunca teve voz, no comando do seu destino, reivindicando, lutando, buscando uma vida melhor. Eu aprendi a consultar o povo. Enquanto o governo mandava o povo calar a boca, nós pedíamos ao povo que eles se reunissem em pequenos grupos e sugerissem o que, que eles queriam fazer por São Paulo. Então, eles traziam o resultado. E eu dizia sempre, o resultado que vocês trazem já está aprovado pelo fato de vocês serem o povo que decide. Então, é um homem sempre aberto às coisas novas, mas a partir de uma raiz profunda, que é aquele mergulho nas raízes escuras da Mãe Terra, onde estão os pobres, onde estão os humilhados. E a partir daí, sempre suscitar esperança. Tenho esperança. Resisto, não desisto. E coragem, vamos à frente. E isso não é retórica. É a profunda convicção dele. Acho que é a virtude cardeal dele. A Operação Periferia passou, então, a ocupar os terrenos vazios nas bordas da cidade. E a polícia logo apareceu para expulsar o povo das ocupações. A violência policial no movimento de moradia, aqui na Zona Leste, no ABC, era uma coisa absurda, absurda. Era, olha, teve uma época aqui que foi tão violenta a coisa, que eu digo que se não fosse pessoas como o Padre Ticão, Dom Angélico, o próprio Dom Paulo, entrar na frente... Muita coisa ruim teria acontecido aqui. Muitas mortes teriam acontecido. A Operação Periferia trazia o povo para o centro da vida e não para a margem. E o povo tem que ocupar o centro da nossa preocupação. Só aqui na Zona Leste, da Pastoral, foram construídas 35 mil moradias. E hoje nós temos 4.300 famílias... Já na fila de espera, já tem a terra. Até hoje, em todas as reuniões, a gente fala, Dom Paulo está aqui presente. Desta forma, lutando por uma vida melhor, o povo da periferia foi, ao longo do tempo, se juntando nas comunidades eclesiais de base. Nós nos reunimos sempre como irmãos, como amigos, etc. Não? Depois eu reuni as irmãs, depois eu reuni, etc. E organizei um grupo de 31 que fizeram treinamento de assim, animação de grupos e foram levar todas as doutrinas do concílio para cada uma das comunidades e fundar, então, comunidade de base, quer dizer, pequenas comunidades onde o povo podia se manifestar e participar. As comunidades eclesiais de base e Operação Periferia foram alvos de investigação do SNI, Serviço Nacional de Informação do Regime Militar. Aliás, o SNI citou Dom Paulo em mais de 1.500 fichas. Foi em Petrópolis, ainda no início da carreira como professor no seminário local, que Dom Paulo começou a trabalhar com o povo mais pobre. Fundou uma escola que existe até hoje. E na Capela São José do Itamaraty, a história registra a passagem do Frei Paulo Evaristo Arnes pelo bairro. Eu trabalhei 10 anos e meio em 7 morros de Petrópolis, onde morava a gente mais pobre e chamava-se com um belo nome de Itamaraty. Ele perguntava, onde estão as favelas? Onde estão morando os pobres? Porque eram os primeiros a serem visitados. Depois ele entrava nas casas, conversava. Então, para mim, isso está na alma franciscana dele. Em Paris, na Universidade de Sorbonne, Dom Paulo se preparou durante anos para se tornar professor. Defendeu a tese de doutorado sobre a técnica de edição de livros na época de São Jerônimo, século IV. Esta tese é um dos 58 livros que ele escreveu ao longo da vida.
Sobre ele, já foram escritos mais de 30 livros. Esta ala do Arquivo Metropolitano da Igreja em São Paulo foi inaugurada por Dom Paulo em 1984. O arquivo abriga cerca de 40 milhões de documentos antigos. Só de batizados, são 6 milhões. Esse é o documento mais antigo do Arquivo da Cúria Metropolitana de São Paulo. São registros de casamentos da Sé de 1632. Essa é a sala de Dom Paulo no Arquivo da Cúria e eu sou a Maria Ângela Borsoi, que por 40 anos fui secretária dele e hoje cuido do acervo que é que se encontra. Nesses arquivos existem mais de 9 mil fotos de Dom Paulo. Por exemplo, aqui, Dom Paulo tomando chimarrão após o jantar, uma rotina da vida dele em casa. Aqui, numa recepção na Cúria Metropolitana, por ocasião ou de Natal ou de Páscoa, ou aniversário dele, quando ele recebia amigos, gargalhando no meio das crianças da confraternização. E aqui, apesar de Dom Paulo ser um corintiano roxo, ele está, quem diria, celebrando uma missa no Palmeiras. Palmeiras! Aqui tem aproximadamente 200 horas de gravações em imagens em que Dom Paulo participa. Neste livro estão as crônicas que registram o cotidiano do arcebispo de São Paulo. Nomeada por Dom Paulo, eu escrevi com tinta indelével as crônicas do dia a dia da atividade dele. Aqui no arquivo, nós temos todas as agendas pessoais de Dom Paulo. Por exemplo, essa de 1947, quando ele foi estudar na França, e onde ele tem anotações em francês, por exemplo, da primeira vez que ele viu neve. Eu estive 5 anos na França e convivi com os prisioneiros de guerra, que voltavam da Alemanha torturados, com o braço cortado, com perna amputada, com feridas em todo o corpo, mas também, sobretudo, machucados na alma, no orgulho francês. E convivi com esses 200 colegas na mesma classe durante 5 anos e posso dizer, eles me prepararam para a vida. Em março de 1964, o ainda Frei Paulo Evaristo Arnes teve em Petrópolis um primeiro contato com militares brasileiros. Foi um diálogo um pouco assim conciliador ali, né? Ele não tinha ainda a postura anti o regime militar que ele venha ter logo em seguida. Ele era anticomunista, assim como todos na Igreja Católica, e aí ele vem se transformar nesse homem contra o regime logo em seguida, porque os desmandos começaram também logo depois, né, que as tropas passaram e, enfim, tudo começou. Nós percebemos que a ditadura realmente era uma ditadura à maneira hitlerista, à maneira de Mussolini e à maneira de Franco. Naquele momento em que eles começaram a caçar as pessoas. No momento em que começaram a expulsar as pessoas da universidade e grandes professores reconhecidos por toda a sociedade, no momento em que a cassação era quase que um instrumento normal deles, mas sem processo. Logo, decisões de cima para baixo e muitas vezes injustas e tremendamente partidárias. Em 1966, o Frei era convocado pelo Papa Paulo VI para ser bispo. Em sua autobiografia, Dom Paulo, que estava em Roma, descreve a emoção que tomou conta dele. Deixei os aposentos centenários do cardeal prefeito da Congregação dos Bispos e me dirigi de imediato a Basílica de São Pedro, onde olhei para o lugar em que eu sabia, pelas informações do professor da Sorbonne,
estavam os restos mortais de São Pedro. Então, pela primeira vez na vida adulta, quanto me lembro, eu chorei. Chorei tanto que uma pessoa desconhecida veio bater-me no ombro perguntando: "O senhor padre está se sentindo mal?" Respondi: "Sim, mas só Deus pode curar esta fraqueza que no momento me invade o corpo e a alma." Forquilhinha, no sul de Santa Catarina, onde Dom Paulo nasceu, foi fundada em 1912 por descendentes de colonos alemães, como o pai Gabriel e a mãe Helena. Tiveram 13 filhos naturais e 2 adotivos, entre eles 5 religiosos. Ah, nós nos dávamos muito. Tudo era feito em comum. Roubar um pouco de balas na casa de comércio. E as saídas do barranco do rio Mãe do Dia. E o Paulo trepado na árvore, apanhando os ingás e jogando para baixo. Quando chegou no alto do barranco, ele deu de frente com a mãe Helena. E ele apanhou bastante, porque ela tinha proibido de ir lá no barranco. Todos nós, sem exceção, começamos a trabalhar com 5 anos. 5 anos. Colocar tabuinha para fazer tijolo. Então, de manhã, escola, até meio-dia. A 1 hora da tarde, nós estávamos na oficina lá, fazendo tijolo. Então, nos acostumamos com 5 anos a uma certa disciplina no trabalho. O pai nunca surrava. Ai, olha só. Acho que ninguém apanhou do pai. Ele já é uma... Ele deu um tapinha, assim. Pode olhar, pode um olhar. Um tapinha, né? O que a senhora fez? A senhora lembra? Ah, eu briguei com a Zilda. Aliás, também eu acho que veio vice-versa, né? Porque um não briga sozinho, né? Mas só a senhora levou o tapinha? É que a Zilda foi rápida. A mana Zilda, a que foi mais rápida, é a médica Zilda Arns, que, por sugestão de Dom Paulo, criou a Pastoral da Criança em 1983. Ela morreu tragicamente em 2010, num terremoto no Haiti. Ela era o sonho de todo mundo. O sonho de todo mundo para cuidar dos pobres e cuidar dos doentes. As crianças, sobretudo. Dom Paulo, uma lembrança da casa do Mac, ó. Eu e a minha mãe Maurícia, uma lembrança laranjinha de Forquilhinha para Dom Paulo. Doch ich kann dich nicht begleiten, weil ich hier bleiben muss. Oh, Paulo, tchau. Obrigado. Obrigado por tudo que você foi para o nosso coração. Está aqui sempre, eu estou sempre com você, viu? Tudo de bom, até o céu! Em 1945, saindo em procissão da casa dos pais e cercado pela família, o jovem Frei Paulo foi rezar sua primeira missa. 21 anos depois, em 3 de julho de 1966, Dom Paulo fez questão de ser consagrado bispo junto à sua família, em Forquilhinha, com a presença do cardeal arcebispo de São Paulo, Dom Agnello Rossi. Assim, em 1966, o menino da pequena Forquilhinha, de 1.000 moradores, chegava para ser bispo auxiliar em São Paulo, com seus 4 milhões de habitantes. Foi nesta época, em 1969, que Dom Paulo teve o primeiro contato com um preso político. Na verdade, uma presa e freira, a irmã Maurina Borges, que foi barbaramente torturada. Eu acho que quando a repressão chegou na pele da igreja, os dominicanos são presos e torturados. As religiosas são perseguidas e muitos padres e o assessor de Dom Helder é assassinado. Aí a igreja sentiu na própria pele o que significava a repressão.
E acho que a conversão não foi tanto em termos de evangélicos e pensar nos direitos humanos. Sentiu-se que ela era vítima. A notícia do intenso trabalho do bispo auxiliar da Zona Norte em defesa dos direitos humanos e na organização dos pobres chegou a Roma e Dom Paulo recebeu um novo convite do Papa Paulo VI. Um convite ou uma ordem? Foi telefonema de Roma, do nuncio apostólico, Dom Umberto Mozzoni, que dizia assim: Dom Paulo, o Papa Paulo VI pergunta se você aceita ser arcebispo de São Paulo. Eu quase desmaiei ao telefone, porque o cardeal Rossi estava do lado, ele ia para Roma e eu não sabia. Eu disse, não sei o que é isso. Ele disse, ah, é para ser sucessor do Agrário Rossi que vem para Roma. Puxa, então eu tenho que ir para Roma? Não, o senhor pode ficar em São Paulo. Tá bom. Mas eu, é consulta ou é ordem? Ah, isso eu não sei. Eu não sei passar, que esperou 5 minutos. Foi consultar não sei quem, voltou dizendo, é ordem do Papa, ou ao menos desejo do Papa. Aí, o que, que você pode responder? O novo arcebispo continuou na sua peregrinação em defesa dos direitos humanos. Dias depois de assumir o posto, fez mais uma visita aos frades dominicanos que estavam presos como subversivos. Frei Fernando, Frei Beto, Frei Ivo e Frei Roberto Romano. Devido à quantidade cada vez mais crescente de torturas e de violências, né, eu decidi acabar com tudo suicidando. Né? E só fiquei sabendo de mais coisas quando eu acordei no hospital militar com a presença de Dom Paulo. Ele me abraçou, né, e me consolou, né, disse uma série de palavras de esperança, uma série de coisas assim muito, muito profundas, né, muito simples e profundas, como ele é, né? 2 meses depois de visitar os dominicanos, Dom Paulo mandou colar a página do jornal O São Paulo na porta das igrejas, denunciando a prisão e tortura do padre Giulio Vittini e da assistente social Yara Spadini. Era o jeito de fazer o fato mais conhecido. Olha, o Giulio foi barbaramente torturado, né? Com choques elétricos, de ameaça de espancamento. A equipe era do Fleury, né? Agora, no meu caso, primeiro me fizeram várias perguntas e, né, me chutavam, assim, eu sentada, eles me davam um pontapé. E no canto tinha uma cadeira metálica, né, cadeira chamada, com uma placa em cima, cadeira do dragão. Pediram para eu tirar a roupa, eu não quis tirar. E eles disseram, se você não tirar, nós vamos ter que tirar. Aí eu acabei tirando, me deixaram de roupa íntima. E eu sentei na cadeira do dragão e aí ligaram diretamente na tomada, um bico de tomada comum, começaram a me dar choque no tornozelo da perna esquerda. E eu sentia o cheiro da fumaça, assim, da queimadura, né? Acho que eu fiquei aí uns 15 minutos. Entrou alguém e falou, você foi salva pelo gongo. Não sei bem se Dom Paulo já tinha aparecido naquela hora, porque Dom Paulo apareceu imediatamente, na mesma noite, né, em nossa defesa. Em 1987, Dom Paulo me chamou para fazer o Prêmio de Direitos Humanos da Arquidiocese de São Paulo. Um tempo de terror e assustadoramente relacionado com as mulheres presas, as mulheres eram torturadas de uma maneira... Elas impunham aos torturadores um certo constrangimento. E esta figura que se ajoelha encapuçada, com as mãos amarradas atrás, é também uma postura de oração que se fazia pela família, pela proteção da família.
Foi mais ou menos isso que Dom Paulo me passou. E eu acho que consegui sintetizar nessa imagem. Pouco antes de uma das viagens a Roma, Dom Paulo fez uma visita surpresa ao presídio feminino. Eu entrei lá, encontrei umas 40, mais ou menos, e as 40 contaram tudo o que tinha acontecido. Uma contou que mataram a criança dela, nos braços dela. Outra contou que queimaram a criança com charutos. Outro contou horrores. Bem, em todo caso, quando saímos de lá, depois de uma hora, hora e meia, e chegamos lá embaixo, o diretor disse, virou-se para mim e disse: mas o senhor não acredita naquilo que disseram, não é? Eu disse: se 1% for verdade, eu tenho vergonha de dizer nesse momento que eu sou paulistano, sou brasileiro, que São Paulo se tortura dessa maneira como vocês torturaram essas meninas inocentes que nada tem que ver com comunismo e nada tem que ver com subversão. Ele disse: não, isso não é verdade, nem 1%. Eu peguei pela gravata: estamos diante de Deus, o senhor não pode mentir. Aí ele ficou calado e disse: de fato, muita coisa acontece que não devia acontecer. Dom Paulo, o cardeal dos operários. A pastoral operária, no governo, no pastoreio maravilhoso de Dom Paulo Evaristo, foi uma opção de todo o povo santo de Deus reunido em assembleia. E o Santo Dias fazia parte da coordenação da pastoral operária, da nossa equipe. Simples, humilde, ardoroso, combativo, muito ativo. E veio então o sacrifício desse militante, desse apóstolo de Jesus, Santo Dias, alvejado pela polícia militar. Quando soube da morte, Ana, a mulher do Santo Dias, saiu em disparada para o pronto-socorro e lá descobriu que a polícia queria levar à força o corpo do seu marido. Aí eu comecei a gritar: olha, eles vão sumir com o corpo santo, gente, pelo amor de Deus, o que, que eu faço? Olha, gente. Aí eles falaram: não, eles vão para o inferno, nós vamos junto. Então, a hora que saiu de lá, eles ligaram a sirene com a maior altura e passavam em cima de calçada e virava assim, e a gente dentro do carro, assim, toda... Eu, o Corpo Santo atrás, naquela caixa de ferro, e o motorista, nós três, até chegar no Instituto Médico Legal. Aí o Dom Paulo chegou, pondo o dedo cada um apontando: seus assassinos, vocês mataram um pai de família. Aí vai aonde? Vai ver lá aonde? Aí o Dom Paulo e os padres resolveram, falaram: não, então vai para a consolação. Naquela hora, nós fizemos uma procissão da Igreja da Consolação até a Catedral. Ela começou talvez com 10 ou 15 mil e depois terminou com 150, 200 mil, porque o povo todo foi se aglutinando e foi entrando para a Praça da Sé, a ponto de enchê-la. O Santo Dias nos comove desde a aurora até ao entardecer. Cada dia, o Santo Dias é uma imagem do herói que dá a vida pelo povo. Música.
Chegou um momento que as greves no ABC, elas não eram mais meramente em defesa de um aumento salarial ou do reconhecimento do valor do trabalho de uma categoria. Ela passou a ser um movimento pela redemocratização do país. E nesse aspecto, a presença de Dom Paulo, que sempre lutou abertamente contra a ditadura militar, era para nós um apoio muito grande. Foi um período de muitas prisões de operários. Em 1980, com a greve dos metalúrgicos do ABC no auge, 10 líderes sindicais, entre eles Luiz Inácio da Silva, o Lula, foram levados para o DOPS. Quantas vezes ele foi ao DOPS, né? Às vezes nem era recebido, então ficava na calçada, andando para lá e para cá, rezando o terço, até que os militares o recebessem, que tinham um pouco medo dele, sabe? Estádio de futebol do Murumbi lotado. A multidão aguarda a chegada do Papa João Paulo II em visita a São Paulo. Para saudar o Papa, Dom Paulo escolheu um operário, Valdemar Rossi. O Espírito de Deus o ilumine para sempre. Foi muito comentado na época que o discurso do operário Valdemar Rossi teria sido censurado pela Cúria Romana. O ex-secretário da CNBB, Dom Celso Queiroz, não tem a menor dúvida. Pontos muito concretos e muito sensíveis para a vida da Igreja ainda continuam muito nas mãos da Cúria. É para ser um poder auxiliar, e muitas vezes é, mas às vezes tem sido um poder paralelo. Eu acho que isso é terrível. A Cúria e as Nunciaturas se agarram a isso como poder, né? O poder. E foi esta mesma Cúria Romana, agindo nas sombras, que acabou enfraquecendo a ação pastoral de Dom Paulo. Sem que o cardeal soubesse, a Cúria Romana baixou um decreto dividindo a Arquidiocese de São Paulo em 5 dioceses autônomas. A Igreja tinha um papel fundamental, porque era através dela que o povo estava sendo conscientizado, que o povo estava tendo oportunidade de conhecer verdadeiramente os seus direitos. E eu estou falando da teologia da libertação. E a teologia da libertação incomodou, como incomoda ainda hoje, por incrível que pareça. Ela incomodou aqueles que estavam instalados em seus palácios, os que estavam instalados em suas catedrais, os que estavam instalados atrás de um título, tá? E que usava esse título muitas vezes não como um acólito, não como alguém que estava ali para receber o povo, mas para oprimi-lo. Tá? Isso tudo, para a Cúria, significava um incômodo, para a Cúria Romana. Era necessário neutralizar algumas forças. E assim foi com Dom Paulo. Então, eu posso dizer, com os papas sempre me dei bem. Agora, a Cúria Romana é outra questão, né? Se os operários organizados nos sindicatos recebiam total assistência do cardeal, o povo pobre e desorganizado que vive perambulando pelas ruas da cidade também recebeu a atenção de Dom Paulo. Dom Paulo, o cardeal do povo da rua. Com esta alma entrega a casa de oração para o povo da rua. Isto foi tão interessante, hein? Porque quando Dom Paulo voltou do Japão, onde ele ganhou aquele prêmio de paz, o dinheiro que ele ganhou, ele ofereceu a padre Júlio Lancelotti para construir uma casa no centro da cidade, onde o povo poderia comer, dormir, tomar banho, etc. Mas ele falou com Júlio: você vai conversar com o povo para ver o que
eles pensem como eles gostariam que a casa fosse. Júlio voltou e disse, Dom Paulo, eu conversei com o povo de rua, mas eles não querem este tipo de casa. Eles querem uma catedral do povo de rua, porque eles dizem que quando eles entrem na catedral na Praça da Sé, o povo olha feio para eles. E se eles sentem no banco, as senhoras levantem e vão sentar em outro lugar. E eles fiquem humilhados. E eles querem uma catedral só para eles. Dom Paulo então sorriu e disse, pode construir para eles esta catedral que eles querem. Mas pergunta para eles se não pode ter uma cozinha, um banheiro, etc., também para poder ajudar. E Júlio foi falar com o pessoal. Claro que não era possível chamar de catedral. Mas então surgiu o nome da Casa de Oração do Povo de Rua. O coordenador da Pastoral do Povo da Rua, que construiu a Casa de Oração, é o padre Júlio Lancelotti, que há mais de 30 anos cuida dos abandonados da cidade grande. Não é nenhum grupo, é o povo que está lá. O povo que está lá. No dia que fomos entrevistá-lo sobre Dom Paulo, encontramos uma reunião do Conselho da Pastoral discutindo como evitar uma reintegração de posse pela tropa de choque da polícia, marcada para 2 dias depois, um domingo. Padre Júlio falou com Deus e o mundo e conseguiu marcar uma audiência com a juíza responsável pelo caso para a mesma tarde. O nosso objetivo é evitar que haja reintegração no domingo. Enquanto as mulheres e crianças iam na Kombi da pastoral, cabe dois aqui ainda, tem dois aqui. Ele percorreu a pé, com outros moradores de rua, os 3 quilômetros até o fórum. Apenas 7 pessoas poderiam participar da audiência. 1 hora e meia depois, a decisão. E a juíza nos deu então um prazo de mais 60 dias. Não haverá reintegração de posse no domingo. Uma grande vitória nossa. Foi maravilhoso, gente. Maravilhoso mesmo. Vamos mostrar para esses caras que estamos moradores de rua, mas a gente está unido e a gente vai correr atrás dos nossos direitos até o fim. Quem tiver certidão e não tiver RG, vai ter um plantão para fazer o RG de todo mundo. Quem não tiver certidão, a gente vê. E o prefeito está puto da vida, me chamou agora para o gabinete dele. Eu vim para lá para a Esse é o Padre Júlio, companheiros nós dois do Ministério Sacerdotal, depois eu saí de padre, ele continuou, e ambos ligados à questão do povo da rua há 30 anos. Ele como uma questão vital de pastor, de serviço, de padre, eu do aspecto mais teórico. Acabei fazendo até a minha tese de doutorado em Ciências Sociais na PUC sobre a população de rua em São Paulo, especialmente sobre o papel de Dom Paulo, a ação do Júlio Lancelotti e a questão do sujeito histórico do povo da rua. Por que pegar isso como tema? Porque Dom Paulo sempre dizia, o povo da rua é muito grande e sofrido em São Paulo, e muita gente da prefeitura, do governo, da sociedade, dos empresários, acha que ele não vale. Aí eu percebi que estudando Marx, os teóricos sociais, eles também acham que eles são Lumpen. Aliás, em alemão, Lumpen quer dizer pano de chão, limpeza. Então eu falei, puxa, se são desprezados pela sociedade, desprezados pelos teóricos, será que alguém pode dar valor a essa gente vendo que eles são sujeitos? Aí notei que Dom Paulo era um destes personagens. Ele dava valor à pessoa. Talvez aí porque Dom Paulo tinha uma ideia que é franciscana e tomista, vamos dizer assim, meio a meio, meio São Francisco, meio Tomás de Aquino. Ele crê que atrás de qualquer pessoa existe uma verdade, e ela é mais importante do que a silhueta da pessoa, do que o traje da pessoa, do que a fala da pessoa. Então, também o povo da rua tem uma verdade, que talvez possa ser uma verdade de termômetro, que vai mostrar que tem algo de errado na sociedade, porque eles estão lá embaixo. Eu digo que a tese que me deu meu doutorado, na verdade, pertence a essa população de rua. E ela não existiria se não tivesse um cardeal que tivesse essa ideia maluca, totalmente estapafúrdia, de reconhecer que nos últimos da sociedade tem uma palavra a ser dita, e que essa palavra é verdadeira, e que essa palavra pode mudar a cidade. Esse é Dom Paulo.
O Amparo Maternal é outra instituição voltada para o povo da cidade. E Dom Paulo, sempre que possível, ia visitar o Amparo. Ele assistia partos e ficava entusiasmado. Deixa eu pensar logo a primeira coisa. Isso. Passa. O Amparo se tornou um centro de referência no atendimento de grávidas e mães solteiras pobres. Eu, durante 28 anos como arcebispo, eu fui buscar dinheiro em tudo quanto é lugar no mundo. Andei com o chapéu na mão e, no fim, eu sempre dizia, bom, se alguém quiser me ajudar em alguma coisa, né, ajude o Amparo Maternal, porque eu gosto de criança e a criança tem que nascer bem e ter os primeiros 6 anos muito bem cuidados. A praça é do povo, como o céu é do condor, já dizia o poeta dos escravos lutador. Era sempre aqui, na Praça da Sé, em frente à catedral, que o povo da rua vinha se manifestar em busca de seus direitos. Foi aqui que os movimentos sociais da Operação Periferia promoviam suas reuniões imensas, sempre com o apoio de Dom Paulo e dos seus bispos auxiliares. As fotos do Dom Paulo eu sempre fiz com muito carinho, porque ele falava e fazia as coisas com carinho para o povo. Que nem essa foto aqui é de Corpus Christi, né, na Sé, onde reunia todas as nossas dioceses, né, que era a antiga arquidiocese, que tinha as 7 regiões, e se reunia todos. Essa aqui é Maria de Lourdes Guarda, né, que era uma deficiente que ficou numa cama 40 anos e ela organizava os deficientes físicos em toda a América Latina. E o Dom Paulo tinha muito carinho por ela, por isso que ela estava em todos os eventos. O Dom Paulo estava presente. Foi também na Praça da Sé que explodiu o movimento Diretas Já, em comício memorável, com 300 mil pessoas em clima de festa. Um movimento que queria implantar imediatamente as eleições diretas para presidente. Não cabe a um líder da igreja tomar um partido. Tem que defender as causas sociais gerais, as causas do povo. É o que Dom Paulo faz. Nesse limite, eu acho que a igreja deve estar comprometida. Deve continuar sempre sendo comprometida, ter uma consciência crítica, mas não sectária nem partidária. Com o PSDB, com os tucanos, a gente poderia dizer que o prefácio desse aconselhamento, dessa influência de D. Paulo junto à fundação do PSDB, foi um trabalho que ele encomendou como presidente emérito da Comissão de Justiça e Paz para sociólogos e políticos ligados ao Fernando Henrique Cardoso, o SEBRAP. E ele encomendou um livro que depois foi publicado e teve grande influência acadêmica, São Paulo, Crescimento e Pobreza. No caso do PT, não se teria constituído o PT sem a comunidade eclesial de base. E foi D. Paulo que, dentro do mundo grande das comunidades, que eram centenas em São Paulo, soube pensar aqueles mais voltados, mais vocacionados para a política, e depois, na hora em que o Lula e outros companheiros propuseram a transformação desse movimento sindical num partido político, ele soube aconselhar que essa pessoa fosse acompanhar a fundação do PT. Dom Paulo recebia sempre todos, de qualquer corrente, de qualquer ideologia, de qualquer partido. Mas é óbvio que nós, estando na periferia, como padres, nós tínhamos uma opção estratégica, ideológica. E xingamos o Maluf em todas as missas da Zona Leste. Ele era o prefeito. E nós acabamos com ele, mandamos para o inferno. Dom Paulo ficou sabendo e chama Ticão, a mim e o padre Júlio Lancelotti, para uma reunião na casa dele. Sabíamos que íamos levar bronca. E a bronca foi federal. Como fazem isso com o prefeito? E a liturgia do cargo? Vocês são padres, não têm responsabilidade. Apanhando, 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 apanhando.
Quando ele deu a bronca, nós todos amuadinhos, assim como moleques de primeira comunhão, sim, o senhor tem razão. Mas é, mas a cada mais que a gente queria dizer que ele era sem vergonha, que ele tinha roubado o povo, ele, não é possível. E nós, cada vez mais, quase enfiados no chão, ele fala, agora temos um encontro importante. Ele abre a outra porta, estava Paulo, Salim, Maluf na outra sala. Ele leva nós três para outra sala, Maluf olha assustado, porque não queria nos ver, queria só dar bronca dos padres. Falei, eu chamei os três aqui para discutir o que eles andaram falando e eles têm razão, o senhor não está fazendo nada direito nessa cidade, trate de mudar. Nós não sabíamos se batíamos palmas, se nos escondíamos, porque lá dentro ele, nós apanhamos, mas lá fora ele nos defendeu, esse é Dom Paulo. O povo na praça lutando por seus direitos políticos, lutando pela anistia. O povo nas ruas reivindicando seus direitos de cidadão. Bebês pobres nascendo em segurança, com suas mães assistidas. Com estas iniciativas, Dom Paulo estava, na verdade, colocando em prática a Declaração Universal dos Direitos Humanos, adotada pela ONU em 10 de dezembro de 1948. Dom Paulo, o cardeal dos direitos humanos. Dom Paulo sempre foi acusado de defender os direitos humanos apenas dos mais pobres e humildes. Até que o empresário Abílio Diniz, dono da maior rede de supermercados de São Paulo, foi sequestrado. Cercados pela polícia, os sequestradores pediram que Dom Paulo participasse das negociações. Ele não se fez de rogado e conseguiu a libertação do empresário. Dom Paulo chegou a distribuir na arquidiocese mais de 1 milhão de exemplares do folheto com os 30 artigos da Declaração Universal dos Direitos Humanos, comentados à luz da doutrina cristã. Primeiro, direito à vida. Segundo, direito aos meios da vida, que é a comida, conquistada pelo trabalho, e ter a sua casa, ter a sua educação. Então, ele foi um dos primeiros a inaugurar esse discurso. A distribuição dos folhetos mereceu, no DOPS, a Polícia Política Paulista, a ficha número 16, no dossiê do cardeal. No total, o DOPS abriu 46 fichas sobre Dom Paulo. A primeira, em 9 de novembro de 1970, 8 dias depois de ele assumir como arcebispo. Esta defesa intransigente dos direitos humanos motivou uma campanha sórdida alimentada por radialistas sensacionalistas. Eles diziam que Dom Paulo defendia os direitos apenas dos bandidos. Isso também foi uma acusação que fizeram a Jesus, né? Que ele estava sempre com as meretrizes e os malfeitores, etc. Né? Até, para mim, eles até deram um título mais bonito, bandido, né? É, a gente joga brinca de bandido, etc., mas para Jesus disseram que ele estava entre meretrizes e pecadores, né? Isso é muito pior, não é? Eu acho que não faz mal eu defender esses que furtaram porque tinham fome. Meu Deus, um dia nós vamos ser interrogados na eternidade, segundo o Evangelho de São Mateus, capítulo 25, versos 31 e seguintes. Eu tive fome e você não me deu de comer em São Paulo. Não é? Eu tive fome e você me deixou com fome. E você me pôs na cadeia, em vez de me dar um trabalho para eu merecer aquilo que eu devo. Dirigida por advogados de renome e sempre acionada por Dom Paulo, a Comissão Justiça e Paz, fundada em 1972, conseguiu, entre outras proezas, soltar o único preso político do regime militar que se tem notícia, internado num manicômio, o lavrador Aparecido Galdino. A denúncia foi feita pelo professor José de Souza Martins, da USP, durante Semana de Direitos Humanos, promovida pela Arquidiocese em 79. 3 meses depois da denúncia, Galdino dava o seu primeiro passo rumo à liberdade.
Margarida Genevois foi a primeira mulher presidente da Comissão Justiça e Paz de São Paulo e também a primeira mulher na história da Igreja Católica a representar oficialmente um cardeal. Mas não foi uma coisa simples, sabe? Na hora, eu fui uma vez lá, enfim, falando dos projetos e o que a gente estava fazendo. Eu disse, não, Paulo, eu recebi um convite para um encontro em Moscou, que me parece muito interessante. E tinha, assim, os grandes nomes da área de direitos humanos, Dalai Lama, Madre Teresa. Ele disse, ah, eu também fui convidado, mas não vou poder ir. Então, você vai no meu lugar, você vai me representando. Ele veio um susto, assim, tá bom. E nós estávamos num grupo grande, assim, em pé, discutindo o que estava fazendo, o que achava e tal. E eu disse assim, ah, o que vocês representam? Então, foi passando assim, cada um dizia o que representava, né? Aí, quando chegou a minha vez, eu digo, ah, eu represento o cardeal de São Paulo, Dom Paulo. Você sabe que, literalmente, ficaram de queixo caído. Eu digo, não é possível, uma mulher representando o cardeal, nunca se viu isso, sabe? Professora da PUC de São Paulo, Nadir Kfouri, foi a primeira mulher em todo o mundo a ocupar o cargo de reitora em uma universidade católica. E foi com ela, na reitoria, que a polícia invadiu o campus da universidade em 1977. Todos que tiveram antecedentes, da PUC ou não da PUC, estão presos. É lamentável o que aconteceu, realmente lamentável. Tenho quebrado até violões, tenho quebrado até moringues, tenho quebrado até as coisas mais úteis da existência. É uma coisa triste, bárbara, uma pena. Meu caro amigo, me perdoe, por favor, se eu não lhe faço uma visita. Mas como agora apareceu um portador, mando notícias nessa fita. Dom Paulo e Fidel Castro tiveram uma intensa troca de correspondência. Só que, ao cumprimentar Fidel pelos 30 anos da Revolução Cubana, Dom Paulo recebeu dezenas de mensagens de protesto. A resposta aos críticos veio em um singelo bilhete manuscrito. Sempre espero poder abrir alguma brecha onde não se consegue abrir as portas. Deus sabe que a intenção de toda atividade é missionária. Somente a história vai dizer se as cartas, apesar de mal traduzidas, trouxeram mais bem do que perigo. Esta outra carta, confidencial, que Dom Paulo enviou ao Conselho Mundial de Igrejas, na Suíça, desencadeou um dos mais importantes projetos mundiais da luta contra a tortura. O livro Brasil Nunca Mais, que no exterior recebeu o título Tortura no Brasil. O principal ponto é que, e o objetivo era que a história não se repita. Por isso que chama Brasil Nunca Mais. Nunca mais o que aconteceu naquele tempo, né? Agora, na época de escrever, era ainda tudo muito difícil. Primeiro, a gente não podia contar para ninguém o que estava fazendo. Porque era um livro secreto, você imagina. Você fica mais de um ano num trabalho secreto. Nem a família podia saber o que a gente estava fazendo. Porque se vazasse qualquer coisa, acabava o projeto, né? Os militares ainda mandavam no Brasil. Não só poderia acabar o projeto se alguém falhasse, né? Mas você poderia ser preso e perseguido, enfim, né? Ainda havia esse clima no país. E no final, aquela palavra que sempre me lembra Dom Paulo, né? Coragem, coragem, né? E era o que a gente precisava, o que mais precisava para fazer aqui. Um dia eu estava autografando o livro na exposição, quando um garoto de 13 ou 14 anos chegou com o livro e disse, Dom Paulo, eu quero o seu autógrafo. Aí eu olhei para ele e disse, não, esse livro não é para você. É um livro muito pesado, conta coisas que você não vai aguentar. Então ele disse, eu estou procurando meu pai desde que eu tenho consciência e nunca encontrei. E aqui dentro ele está. Olha. Ele está nesse livro, Brasil Nunca Mais. E nós devemos ao reverendo Jaime Wright a organização tão objetiva, não, tão exata de tudo, que nunca nada foi desmentido
desde a publicação do livro até o dia de hoje. Então, o livro valeu para a história do Brasil. Dom Paulo também abriu as portas da catedral para celebrar missas e atos ecumênicos pelos perseguidos e assassinados pela ditadura. No início de 1973, há uma ação coordenada contra a ALN, Ação Libertadora Nacional, e que vai atingir algumas das lideranças que a ALN tinha dentro da USP, entre elas o pessoal do Centro Acadêmico da Geologia, Adriano Diogo, etc., e o Minhoca, que era o Alexandre Vanuc Leme, que é preso e assassinado sob tortura aqui no 2º Exército, no DOI-CODI. Inicialmente, a ideia era fazer uma missa campal na USP, depois se evoluiu para a ideia de tentar fazer na igreja do Largo de Pinheiros, e o Dom Paulo propõe uma coisa que para nós era impensável, de realizar essa missa na própria catedral. Houve bloqueio da cidade, mais de 100 bloqueios, dificuldades de todo tipo. No entanto, se realizou aí esse ato solene, uma missa, em solidariedade, em preto ao Alexandre Vanuc, que acabou se convertendo no primeiro grande ato político depois do ato institucional número 5. A catedral se encheu em torno da catedral também, estudantes de todos os tipos, de todos os lugares, e a gente teve uma manifestação. Eu fiz um protesto contra a tortura ou contra qualquer tipo de tortura. E é isso que abre o caminho para uma série de iniciativas de popularização da Declaração Universal dos Direitos Humanos e tudo mais nos anos seguintes, e que vai culminar, de alguma maneira, para a história com o ato ecumênico em homenagem ao Vladimir Herzog. Em dias que a gente se sente como quem partiu ou morreu, a gente estancou de repente, ou foi o mundo então que cresceu? A gente quer ter voz ativa pro nosso destino mandar, mas eis que chega a roda viva e carrega o destino pra lá. Roda gigante, roda moinho, roda peão. O tempo rodou num instante nas voltas do meu coração. Em nome de Deus, homem, nós vivimos paz. Lembro muito bem o trajeto para a catedral, a cidade vazia, que ela estava situada, o clima de medo que pairava no ar. Lembro a entrada da catedral, cheia a catedral, depois que eu tive consciência de quanto cheia estava, mas ela estava muito cheia. E dois momentos, um durante a cerimônia, que foi a fala de Dom Paulo, que ele denunciou publicamente o assassinato do Vlado, quando ele cita um salmo, ele cita algo da Bíblia, em que ele fala que malditos sejam aqueles que sujam a mão de seus irmãos, que sujam as mãos com o sangue de seus irmãos. Ou seja, foi um... E aquilo mexeu muito comigo, acho que foi uma coisa que... Porque alguém teve coragem de denunciar publicamente para milhares de pessoas que estavam lá. E quando terminou a missa, com toda aquela força que eu tinha para me segurar, estava saindo por fora, estava saindo pela nave novamente, eu acabei me descontrolando. Vieram amigos, me abraçaram, eu não aguentei, chorei, berrando muito. E eu lembro tão, o Dom Paulo me segurando, calma, menina, vai com calma, você tem que ter calma. E o Dom Helder dizendo, Paulo, deixa ela berrar, ela tem que botar esse ódio para fora. Dom Paulo Evaristo Soares era uma espécie de amparo. Ele era efetivamente um amparo dos perseguidos. Eu me lembro bem da palavra de meu tio Helder Câmara, quando ele disse no fim da cerimônia pelo jornalista Vlado Herzog, ele me disse, Dom Paulo, hoje a ditadura caiu. Hoje são 1.050 jornalistas que se manifestam. Hoje é a igreja que acorda. Hoje é o povo que se revolta contra a falta de justiça em nosso meio.
Em 2010, Clarice Herzog e o filho Ivo convidaram Dom Paulo para participar do Instituto Vladimir Herzog. No final de 2008, a gente começou a pensar na ideia de criar um instituto para organizar a memória do meu pai e contar a história de toda uma geração. E a gente foi conversando com muitas pessoas que tinham vivido aquele período, que tinham participado. E aí não podia deixar de não conversar com Dom Paulo. E uma coisa que ficou, que foi muito interessante, que a gente chegou lá e ele tinha preparado de punho essas notas, como se ele tivesse feito uma lição de casa sobre pontos que a gente deveria refletir, sobre temas, sobre pensamentos, né? Para ajudar a gente a pensar na missão e no papel que o Instituto deveria fazer. Aqui no final ele fala de justiça, verdade, solidariedade e paz. Dom Paulo é um filho dileto de Francisco. É um iluminado do espírito. E, como tal, ele trabalhou contra a ditadura, como tal, ele protegeu no que pôde os perseguidos, e como tal, sobretudo, ele tentou ajudar aos prisioneiros políticos, aos torturados, e, sobretudo, aos familiares dos mortos e desaparecidos. Em 1979, Dom Paulo levou um grupo de parentes de desaparecidos políticos para uma reunião com o general Golberido Couto e Silva, homem de confiança do general-presidente Ernesto Geisel. Havia familiares de 22 desaparecidos. Dom Paulo ficou dizendo para o Golberi, lembro do olhar indignado dele, e solidário, né? É necessário investigar isso. É necessário, é fundamental que a gente saiba o que aconteceu com essas pessoas. Depois da reunião na CNBB, Dom Paulo falou mais uma vez sobre o assunto com o general Golberi. Me lembro assim da indignação, da tristeza do olhar de Dom Paulo quando ele me disse, o Golberi, o general, abriu da minha insistência, ele simbolicamente abriu uma gaveta e disse, aqui tem 22 mortos e eu não vou assumi-los. E a gente falou, quem são os 22? Não é João Paulista, não sei. Em maio de 71, uma quarta-feira, às 11h15 da manhã, como consta de sua agenda pessoal, Dom Paulo teve, em Brasília, um encontro muito tenso com o então general-presidente Carrastazu Médici. Hoje você é quem manda, falou, tá falado, não tem discussão, não. 2 anos depois, em 73, o próprio general Médici, através de decreto, cassava a Rádio 9 de Julho, da Igreja, onde Dom Paulo fazia o seu programa Encontro com o Pastor. Apesar de você, amanhã há de ser outro dia. Como vai abafar nosso coro a cantar na sua frente, apesar de você? O Médici foi duro. Nós tivemos que ficar firmes até o fim, até a última linha. Até o ponto final da frase que a gente disse para o mundo todo é se concentrar que os militares não mandam na nossa liberdade. A Rádio 9 de Julho só foi devolvida para Dom Paulo em 96, durante o governo Fernando Henrique Cardoso. Em outra ocasião, a mãe de Dom Paulo, Dona Helena, soube que um general de apelido Jumbo andava perseguindo o filho cardeal. Em seu livro, a historiadora da família, Otília Arns, irmã de Dom Paulo, conta como foi o diálogo entre mãe e filho. Outro dia alguém me falou que um general chamado Jumbo, em São Paulo, costuma fazer mal a você. Posso rezar contra ele? Mãe, reze a favor, para ele se converter. Posso rezar contra? Não, mãe. Reze pelo povo de São Paulo e pelos presos. Ela pediu para rezar contra o general Jumbo, mas eu não permiti.
Dom Paulo, o cardeal da resistência. Dom Paulo funda o grupo Clamor. El grupo Clamor lo funda con el reverendo Jaime Wright. Gracias a ellos, a Clamor, recuperan los dos primeros niños secuestrados y desaparecidos en Argentina que aparecieron en Chile, en Valparaíso. ¿No? Y eso fue gracias al trabajo de Don Pablo con el equipo de la Comisión Justicia y Paz y de Clamor. A organización Clamor surgió por causa de una situación dramática. Estaban llegando centenas, milhares de refugiados, principalmente de Argentina, mas de otros países vizinhos también. Pessoas traumatizadas, apavoradas, sofridas. Eles traziam muitas denúncias do que estava acontecendo nos seus países. Tortura, campos de concentração e crianças desaparecidas. Aí chegou a denúncia sobre duas crianças pequenas desaparecidas em Buenos Aires, mas talvez encontradas no Chile. Bem, chegou a denúncia, mas tinha que investigar. E o próprio Dom Paulo sugeriu que o jornalista Ricardo Carvalho fosse enviado para o Uruguai para tentar localizar a avó das crianças e reunir documentos provando que os seus netos eram realmente as crianças encontradas no Chile. Quando cheguei a Montevidéu, fui procurar a avó das crianças, Dona Angélica. E quando disse a ela que estava ali a pedido de Dom Paulo e que seus netos haviam sido localizados no Chile, ela caiu num choro silencioso e repetia baixinho: obrigado, muito obrigado, Dom Paulo. Eu sabia que eles estavam vivos. O passo seguinte era levar a avó para o Chile para reconhecer as crianças como sendo seus netos. E assim foi feito. Uma coisa muito gostosa. A avó, muito compreensiva, embora seja uma avó como todas as outras, deixou a criança com os pais adotivos por um tempo, vai levá-la ao Uruguai para um período e assim vão educá-la juntos. Foi uma solução muito humana, muito cristã e também muito objetiva. Esta resistência permanente em defesa dos direitos humanos levou o cardeal de São Paulo a receber, em 77, um prêmio que chamou a atenção do mundo. Doutor em Direito da Universidade Americana de Notre Dame, ao lado do então presidente dos Estados Unidos, Jimmy Carter. No ano seguinte, Jimmy Carter fez uma visita ao Brasil. Depois de várias reuniões oficiais e pronto para embarcar de volta aos Estados Unidos, o presidente americano deixou o protocolo perplexo. Convidou Dom Paulo para ir com ele na limusine até o aeroporto. No galeão, Carter teve que deixar Dom Paulo por ali mesmo, porque aí já era demais chegar na cerimônia oficial de despedida com um dos principais opositores do regime ao lado. E uma coisa é verdade: poucos bispos, arcebispos ou cardeais souberam valorizar tão bem as várias possibilidades de comunicação como Dom Paulo. Aqui, ele é um ator, numa peça de teatro, quando ainda era muito jovem. Foram centenas de entrevistas para emissoras de rádio e televisão do Brasil e do exterior, como esta para a TV alemã. Sem contar as entrevistas para jornais e revistas, as revistas masculinas, inclusive. Eu lembro bem da mãe, que foi no supermercado, né, viu a revista, comprou porque Dom Paulo deu uma entrevista. E ela toda animada, chegou em casa, abriu a revista, ficou vermelha, rasgou só a entrevista e jogou o resto fora. Né? Uma revista com os nus não tão completos quanto hoje, mas bastante ousados para minha mãe. Então, e Dom Paulo falando que ele precisava conversar com todos os segmentos da sociedade. Leva essa carta, nela está também um pedaço do meu coração.
E por achar importante atingir as diferentes mídias, chegou a fazer uma ponta, quando já era cardeal, na novela O Profeta, de Vani Ribeiro, levada ao ar em 1977 na TV Tupi. O Dom Paulo era uma pessoa já sob observação do regime. E conversei com Ivani Ribeiro, que ela queria fazer uma novela chamada O Profeta, e convidou ele e imediatamente aceitou. E eu recebi, eu estava na Tupi, era o superintendente, recebi a notícia de que o capítulo não podia ir para o ar, porque estava censurado porque tinha a presença do Dom Paulo. Apesar de ter participado em outros capítulos, Chico Xavier e outras coisas, o Dom Paulo não podia. Aí eu falei assim, eu não vou receber a censura pelo telefone. Pelo telefone eu não posso atender, eu não sei quem está falando do outro lado da linha. Então, não, mas aqui é do Departamento da Polícia Federal, é o major tal, sei lá como dele, não será exibido. Aí eu falei, muito late, muito tarde, porque faltam 20 minutos para a novela entrar ao ar e eu não vou aceitar a censura pelo telefone. Bom, foi para o ar. Agora, o rolo que deu isso aí, bom, foi todo mundo para a rua. Eu, em primeiro lugar, obviamente, né? E o Mauro Salles, em solidariedade, que era o diretor de todo o grupo de empresas do Chateaubriand, também se demitiu. E o sonho de recuperar a Tupi foi por água abaixo pela ditadura. Ao valorizar o São Paulo, jornal da Cúria, Dom Paulo tratou, em 75, de temas como defesa do meio ambiente, quando o assunto ainda não era notícia. Enfrentou também uma dura e implacável censura ao jornal de 71 a 79. Vale a pena lembrar que Dom Paulo sempre se sentiu muito à vontade com jornalistas, até porque ele também é jornalista, com carteirinha e tudo, registrado na ABI, Associação Brasileira de Imprensa. Rui Mesquita, diretor do Jornal da Tarde, chegou a dizer ao cardeal: o problema, Dom Paulo, é que os repórteres gostam do senhor. Coragem! Já o jornalista Chico Pinheiro presta toda segunda-feira, ao vivo, uma homenagem a Dom Paulo. E para você que está de olho na gente, coragem! Coragem por dois motivos, né? Primeiro, porque é uma maneira de começar a semana. E é uma homenagem. É uma homenagem a Dom Paulo, que também é jornalista, e que nos ensinava ou nos recomendava ter coragem naqueles anos de chumbo, com ternura e vigor, como convém a um franciscano. Coragem! Até hoje, quando a gente se cumprimenta, Dom Paulo me abraça e ele fala: coragem, coragem! Esta fé e esta coragem de Dom Paulo ficaram na memória do povo da cidade, também por conta das movimentadas missas em defesa dos direitos humanos e dos oprimidos, celebradas na Catedral da Sé. Dom Paulo, cardeal da esperança. Pela tradição milenar, o cardeal tem direito a um brasão, onde cada detalhe tem um significado. No de Dom Paulo, por exemplo, os ramos verdes, frutados, representam o café de São Paulo, sede do episcopado. Sem contar o lema, em latim, ex spe in spem, que é a síntese perfeita da sua vida, de esperança em esperança. A esperança de ver o seu Corinthians campeão. Ele até escreveu o livro Corintiano, Graças a Deus. Viva o Corinthians! Corinthians! A esperança de garantir aos mais velhos uma vida com amor e as crianças um futuro com dignidade. A esperança que as mulheres venham a ter os mesmos direitos e os mesmos salários que os homens. Os homens têm que criar juízo e saber que as mulheres são iguais a eles. Muitos
pensam distinto, sentem distinto. A esperança que os vários credos se juntem num ecumenismo voltado para a capacidade de mudança, como D. Paulo pregava na década de 70 e hoje é tema prioritário do Papa Francisco. Todos somos filhos de Deus. A esperança que haja sempre respeito aos direitos humanos e que a democracia seja um bem maior da nossa gente. A democracia precisa de uma ética, como tem, aliás, na nossa Constituição, mas que seja observada. Só. E aí eu percebi que ele era um homem da perfeição. Nós até entre nós estudantes dizíamos, quem de nós descobre algum defeito na personalidade, no gesto, nas falas, na vida de Dom Paulo? Nunca descobrimos nada. Ele era um homem que eu acho até hoje, ele busca a perfeição. E falando numa linguagem, digamos, mais clássica, um homem que busca a santidade. E santidade não é fazer milagres, é ser inteiro naquilo que faz. Você se incomoda de, olhando para cá, mandar uma mensagem para Dom Paulo? É difícil para mim. Dom Paulo, eu conservo um bilhete que o senhor me deu na mão quando embarquei no navio no dia 15 de julho de 1965. No bilhete o senhor dizia, Frei Bov, o senhor foi escolhido para estudar e nós queremos dar o melhor dos estudos, porque a Igreja do Brasil merece o melhor. Vá em nome de Deus. E volte para ajudar a fazer um país melhor e uma igreja a serviço do povo. E lembre-se do Salmo. Construa sempre junto com Deus, porque se não construir, em vão trabalham os que constroem. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para thank you.
Música.